depois da nossa independência, onde houve uma responsabilidade um pouco mais acrescida, mas entretanto que não havia pessoas preparadas com grande experiência em matéria de primeira infância para desenvolver um ensino-aprendizagem de qualidade. Desde 2020 que a ELPO começou a investir de uma forma mais consistente e mais estruturada na área de educação pré-escolar aqui em São Tomé e Príncipe, procurando implementar um projeto piloto no distrito de Lembá, especificamente em 5 jardins de infância. Eu acho que a primeira parte foi a necessidade mesmo dos pais, porque antes não tinha muitos pais que não trabalhavam, e como não trabalhavam, preferiam que a criança ficasse em casa. Mas depois foi surgindo, foram trabalhando, um foi trabalhando, e não estava a sentir confortável em ir trabalhar, deixar a criança na comunidade ou em casa, sem ter uma proteção. Depois eles foram pondo criança no jardim, tipo, só para a criança ter uma proteção, não davam valor ao jardim. Então eles punham só para a criança ter uma proteção, saber que tem lá alguém a cuidar da criança. Mas eu acho que quando eles viram que a criança desenvolve muitas coisas no jardim, aí sim eles tomaram o jardim como uma coisa séria, uma coisa importante na vida da criança. Eu fiquei um pouco espantada quando eu vim assegurar como gestor, encontrei volta de 180 e poucas crianças. Já no segundo ano, nós aumentamos para 200. Nesse ano, eu estou com 300 e poucas crianças. Está tendo uma mudança bem grande, tanto no jardim como na mentalidade dos pais. Porque antigamente é que depositava uma criança na creche, no jardim, para os pais irem trabalhar. Antigamente era como um depósito, mas agora não. O jardim e a creche têm muita importância no desenvolvimento das crianças. Nos últimos anos, os pais estão dando valor ao creche e jardim. Porque uma percentagem dos pais, nós podemos ver, já está interessado em matricular suas crianças no jardim. Mesmo que não participe diretamente, mas quando tiver reunião nas creches e no jardim, alguns pais fazem esforço para estar presente, para saber um pouco sobre as suas crianças. Através deste trabalho, pretende-se investir na capacitação das equipas educativas, investir num diagnóstico que permita perceber qual é que é a visão dos pais, das equipas educativas, professores e educadores em relação ao desenvolvimento da criança e também conhecer os jogos, as brincadeiras, o universo de brincadeiras das crianças santomenses. Jogos, brincadeiras, músicas, lenga-lengas, histórias que caracterizam o processo de aprendizagem e desenvolvimento da criança de uma forma mais tradicional, mais local. É verdade que nós não temos pessoas no campo com formações, todas elas vocacionadas, mas temos pessoas com bastante criatividade, bastante experiência, e nós temos feito formações de capacitação para essas pessoas e com a ajuda de alguns parceiros, não é? E essa capacitação tem tido resultado, e esse resultado nós temos colhido esse fruto pela dinâmica das crianças, que são nosso ponto-alvo, que tem dominado a nossa matéria no campo da educação infantil. Nós temos pessoas, por exemplo, que nunca andaram na escola. Quando estão a ser alfabetizadas, às vezes nós notamos o esforço que essas pessoas fazem para escrever. Como se sabe, a educação pré-escolar é a primeira que se encontra em qualquer país do mundo. E São Tomé e Príncipe não foge à regra, sobretudo o distrito de Lembá. O desenvolvimento da pré-escolar no distrito de Lembá tem vindo a acontecer, graças à ELPO, tem estimulado tanto a direção pré-escolar como as creches e jardins, sobretudo. Portanto, uma coordenação das gestoras, sobretudo elas que estão mais próximas de ELPO, não eu como delegado, mas sim as gestoras, juntamente com os técnicos. Eu acho que eles estão a ver que a pré-escolar ajuda um pouco as crianças ficam lá fora, nesse pandemia fica só meio a brincar, preocupado, mas no jardim já vêm com mais
um controle de como pode comportar, não está lá fora, os pais estão no trabalho, pensam nas minhas crianças, estão, não estão no jardim, aprender alguma coisa. E é mais seguro estar no jardim que estar fora sem uma visão do adulto. Em Santo Meigos, eu digo sempre, nós temos uma vantagem, nós temos muita natureza. E como tal, as crianças manuseiam, temos mar, as crianças manuseiam muito a areia e água. As crianças brincam com o barro, bolas, com pedrinhas. Sobretudo, vejo as mudanças no comportamento dos técnicos, a valorizar precisamente a pré-escolar. O comportamento nas crianças que têm estado a melhorar suas capacidades de aprendizagem. E também nos técnicos, em termos de melhoria e capacidade de produzir maior materiais, número de materiais, para que esses materiais sirvam efetivamente nas atividades que inseram, sobretudo na pré-escolar. Antes os pais achavam que pré-escolar é só vir brincar, mas agora os pais acham mesmo que pré-escolar muda as crianças tanto no seu comportamento, tanto na aprendizagem, em tudo. Elas o que é que fazem? Elas fazem, cortam as folhas, fazem os bolinhos, tudo isso ajuda este desenvolvimento e permite que a criança, quando estiver no primeiro ciclo de ensino básico, que ela tenha algumas competências, habilidades e competências já desenvolvidas para facilitar o seu trabalho, aquilo que é a sua aprendizagem dentro do ensino básico. Antes, a mentalidade que os pais encarregados de educação tinham da educação da pré-escolar cresceu bastante. Não valorizava muito a educação pré-escolar, entendiam que as crianças iam para os jardins e creches com o único objetivo de serem guardadas e sujarem a roupa. Mas agora, com a nossa evolução, os pais têm dedicado mais e têm visto a contribuição dos pais das crianças que frequentam a pré-escolar. Tanto é que já há muitos pais que saem de casa para saber só como é que está a prestação dos seus filhos nos jardins. Isso diz que a pré-escolar ganhou uma grande visibilidade quanto à relação família-escola. Visto que as crianças, quando vão no jardim, quando vão ao primeiro ciclo, já vão com, sei lá, um conhecimento muito mais amplo. Isso faculta o professor da primeira classe. Ele me disse que ele já sabe fazer 1, 2, 3, 4 e ele desenha, eu e o pai dele. Minhas crianças vão para o jardim, eu mando eles com o objetivo de ver aprender. Aprender, escrever, cantar, saber mais coisas. Ele tem que vir para ele aprender, para ser homem da manhã. Através do diagnóstico que realizamos, percebemos que há alguns critérios muito evidentes que mostram a valorização da educação pré-escolar. São eles a utilização do uniforme limpo e engomado, o cuidado para que a criança vá para a escola com banho tomado, cabelo trançado e limpo, a utilização de calçado limpo, levarem o lanchinho para a escola ou a moeda para comprar algum lanchinho, ou muitas vezes a combinação dos dois, faltar só por motivos de doença e os pais conseguirem assegurar o transporte da criança para o jardim, para além da contribuição anual que os pais pagam para a frequência do jardim. Depois, no dia a dia, certificar-se que a criança vai com o uniforme, que é a nossa bata, e levar também o seu lanchinho. Mas antes o lanchinho era mais complicado, mas agora já está diminuindo, em que a maioria já leva o seu lanchinho. E certificar também que a criança vai para o jardim todos os dias. Eu levanto, dou Jonas banho, preparo Jonas, põe Jonas no uniforme, faço um lanchinho, põe na mochila e trago Jonas. Quando eles vêm para o jardim, o que é que não falta é lanche. Eles não podem vir sem lanche. Nem com bata, sem bata, ou bata suja, eles não podem vir com ele. Tem chinela, tem que vir tomar banho, com bata limpas e lanche na mochila. Nós temos no nosso currículo
no nosso sistema educativo uma formação de ação educativa vocacionada só para pré-escolar. Isso quer dizer que, a nível governamental, tem-se dado muita importância à pré-escolar. O governo e as ONGs, sobretudo a ELPO, que tem estado a apoiar em diversas atividades, tanto atividades extraescolares, sobretudo. Então, os pais estão a ver o interesse da pré-escolar no distrito. Isto porque a ELPO, sobretudo, tem apoiado as crianças na alimentação, nutrição, sobretudo. Os pais estão a aceitar e acreditar na pré-escolar.